vou pedir ao gajo que andava aí, um miúdo que anda aí, queria aquele lado ali, não queria aquilo, porque ele está sempre ao sol. Para aquela vista lá. Aquela vista, na grande, está à sombra. Ah. Então, bem, fiquei que temos chegado aqui. É que eu não dou a pedir, ele andou a pedir. Porque ele está ali sentado, andou a pedir este chaval aqui, que é aquele ali, que é aquele. Sou muito esperto. Não, o fica bem para aquele lado. Mas ele andou a pedir aqui, ou este, aquele. Para ficar ali. Para guardar aquilo ali para ele. E ele vai acabar com o seu. A primeira cara está a fundo. Então o cartaz é mais do que fica. Pum, pum, pum! Pum, pum! Pum, pum! Ele foi para aquela lado. A cara com a sombra. E ele não. Ele não apanha a sombra. O tempo todo não apanha a sombra. O sol está ali com essa comida que pum, pum! Pum! Mais o guarda-redes tem 12 anos. Não estou a ver o Sálvio a dizer se quer mais da hora. Pum! Guarda-redes 12 anos na imagem. Isso é o único jogo do quarto árbitro. Olha o guarda-redes que me fica, para estar a coxar.